Secretaria Nacional da Reforma Agrária, circulando entre os espaços da culinária da terra, entre os seminários, entre as atrações culturais e na feira de comercialização dos produtos. Foram comercializados 420 toneladas de alimentos que expressam bem a diversidade de produtos que são produzidos nos nossos assentamentos e acampamentos. Cerca de 1.530 itens diferentes entre artesanatos, alimentos agroindustrializados e alimentos in natura. Todos produzidos de forma agroecológica nos nossos assentamentos e acampamentos. Nós tivemos aqui 1.215 feirantes de todo o Brasil, entre assentados e acampados da Reforma Agrária, representando os 23 estados mais o Distrito Federal. Bom, nós do Paraná já participamos das outras duas também, participamos das três feiras. A gente vem organizando as cooperativas do estado para que organize os produtos que elas produzem para enviar para a feira, porque fomos percebendo o acúmulo que a feira traz, a importância não só da comercialização dos produtos, mas também do diálogo que se faz, né, sobre os produtos de qualidade, produtos saudáveis, agroecológicos e tal. Chora quando chora. Muriquinho pequenino, parente de samba na cacunda. Foram 24 cozinhas no espaço da culinária da terra, entre os estados do MST e parceiros, e comercializaram cerca de 75 pratos típicos diferentes e representando as 5 regiões do país, como o pato no tucupi, a galinhada com piqui, a muqueca capixaba. Também nesses 4 dias tivemos a presença de 367 artistas de diferentes expressões musicais, expressões culturais, teatrais, aqui com a gente na Terceira Feira Nacional da Reforma Agrária. Eu achei muito legal, excelente, né? Mas apesar que é o primeiro ano que eu venho, né, aqui, nunca vim nessa feira, né? Minha irmã passou aqui e viu, falou, tem feira lá, vamos lá? Falei, vamos, né? Aí nós pensamos que era feira de roupa, né, como eu falei, né? Mas chegamos aqui, surpresa, feira de alimentação, né? Aí eu comprei um rapadura, comprei um colorau, né? E comprei um banana, sabe? E comprei o que mais que eu comprei? Agora não lembro mais. Batata doce, sabe? Então essas coisas que a gente gosta, a gente vai levando, né? E eu queria comprar, mas agora tô procurando agora pamonha. Eu vi a moça comendo pamonha, porque eu adoro pamonha, né? Eu vim andar por esse país, pra ver se um dia descanso feliz, guardando as recordações das terras onde passei. Nós conseguimos, durante esses 4 dias, colocar o outro lado da importância da reforma agrária. Aquele outro lado que a imprensa grande não coloca a respeito do processo de luta que o MST está empenhado em fazer com que a reforma agrária avance. Além da venda, pela qual a Bárbara já colocou, nós conseguimos também abrir um diálogo entre os feirantes e os consumidores, transformando então esses 4 dias um espaço de troca de informações, de repasse de ideias e de formas de como se vive no campo, né, nos assentamentos. Né. Ah, eu acho extremamente importante, sobretudo para comprar direto do produtor, por ser agroecológico, por ser orgânico, por ter as famílias assentadas. Eu acho que é muito importante para a economia. Muito, já recomendei para todos os meus amigos e a gente está aqui em galera. Mas mesmo...